Gente, isso não é brincadeira, velho. Cara, isso não é brincadeira. Tem alguma coisa solta ali fora. Se o cachorro tá latindo é porque ele sentiu alguma coisa. Eu tô lendo a Bíblia, cara. Eu tô lendo a Bíblia. E simplesmente eu e minha avó, nós começamos a ouvir esse barulho. Vou continuar gravando pra ver se eu ouço mais. Cara, isso não é brincadeira, velho. Tem alguma coisa acontecendo. Terminei de ler a Bíblia agora. Não é não? Nós tava ouvindo, cara. Você viu a altura? Eu vi, tava muito alto, bicho. Ó, tô no portão. Se eu Peraí. Vou fazer o seguinte, você vai abrir o portão pra mim. Eu não sei se eu vou. Eu vou ir atrás de alguma coisa e vou tentar filmar. Ó, É pra lá, eu vou tentar ir lá pra baixo. não sei. Não, lá pra baixo eu vou não. saindo. Não, deixa eu ir, porque eu sou mais rápido, eu consigo correr. Eu consigo, se qualquer coisa acontecer, entrar. Mas você tem que deixar o portão aberto. Eu não posso. Eu vou sair. Não, vou. Fica aqui dentro. Eu vou lá pra ver. Deixa eu ver se ó. Entra lá no que Mano, isso não é cachorro, isso não é normal. Só se for pai de pitbull, né? Caraca, será que algum dinossauro veio pra cá? Descobrimos um dinossauro, um dragão, sei lá, alguma coisa assim. Pera aí, gente, eu vou tentar filmar alguma coisa. Pera aí, vó. Pera aí. Vamos ver se tem alguma coisa pra cá. Pera aí, rapidinho, vamos lá. Ninguém na rua. Não tem ninguém na rua. Não tem ninguém. Tem zero movimentação. Aquele móvel já tava ali, tá? Hã? Eu vou atrás. Não, eu vou sair. Eu vou deixar você. Pera. Vamos lá. Agora tá começando a parecer que é uma lata de cachorro. Deve ser um jalu. Ó, tem cachorro ali. Não fez nenhuma coisa diferente. Não tava latindo? Parou. Gente, isso parecia brincadeira. Mas não era brincadeira, cara. Era sério mesmo. Fica do fundo. Nós estava ouvindo um cachorro, alguma coisa. Bem pra lá. Fundo do que? Né? Fica lá do fundo. Ó.
Isso não é um cachorro. Pera aí, vou ser rápido. Eu vou ser rápido. Eita, tem um cachorro ali. Eu já saio correndo de cachorro normalmente. Imagina do mutante. E ele foi pra lá. Ele tá atrás também. Será? Tá. Vai ficar fofo. Olha só. Não, o cachorro não faz barulho. Nem pau. Em todos os anos que eu fui. Prendeu algum leão. Não, leão não é. Parece mais uma hiena. Uma hiena. Não, hiena não. Uma rena. Parece mais uma rena, rapaziada. Ô, é o seguinte, eu vou tentar pegar imagens mais de cima. Vou tentar pegar imagens mais de cima, calma. Tá. Ó, galera, eu vou tentar captar imagens mais de cima. Nem lá do quintalzinho da minha casa, tá? Vamos lá, que eu tenho que ver. Ó. Não sei se alguém querendo fazer brincadeira. Olha aí. É, galera, começou a parecer que é um cachorro. Ó, galera, subi no lugar mais alto que eu consigo chegar. Vamos lá. Tá, eu não tô vendo nada. Será que estourou o caminhão de bandeira? Galera, eu juro pra vocês, eu não escovei o dente, cara. Eu queria ir lá embaixo ver. Pra ver se eu conseguia mostrar alguma coisa pra vocês. Pra ter mais conteúdo aqui no meu vídeo. Porque eu queria saber o que que era, né, mano? Vai que, tipo, era um leão. Era uma rena de verdade, tá ligado? Eu ia sair correndo e ia ligar pro... bombeiros. Vamos lá então, né? Cachorro esse tempo todo. Era o cachorro esse tempo todo. Ali. Era o cachorro esse tempo todo. Parece que é um filhote, galera. Que cachorros normais não fazem esse barulho. Eu saio na minha casa de cima, tem aquela casa lá de baixo. Lá com o desenho também, de vídeo, né? E comenta aí embaixo se vocês querem vídeos de desenho, galera. Eu quero fazer aí pra vocês.
alguns, mas apenas se vocês quiserem, né, galera? Se você não quiser, vocês não vão ter vídeos de desenho aqui no meu canal. E simplesmente o desenho ficou bem, então acho que vocês vão querer ver. É isso, galera. Esse foi o vídeo. Valeu por ter assistido aí, né? Compartilhe com seus amigos também que quer ter uma história aí de terror sobre amanhã. Que nós descobrimos que na verdade é só um cachorro filhote. E é isso, galera. Valeu, fui. Fique com Deus. Deixa eu ver se tem um aqui de novo, né? E tchau.